Dessa vez aí, Riders Republic. Aquele friozinho. Deixa as músicas mesmo, que se dane. Vai ter direito autoral, mas que seja. E eu colocar as minhas próprias também. Vamos selecionar uma carreira da hora. Vamos fazer skate aí, pá. Skate da hora. Vocês vão ver as habilidades do pai aqui no skate. Pera, não tô com skate não. Tô com snowboard. Aqui, ó. Se liga. Eita. Esqueci como fazer. Aqui, ó. Ah, quase. Vou fazer aqui um desafio de skate. Vou usar o meu... Vou usar esse daqui. Vamos lá. Será que eu vou conseguir? Vamos lá. Que isso? Ó a música. Pera, fiz merda. Tá, não sou o melhor maluco do skate, mas eu tô tentando, o importante é que eu tô tentando. Ó! Oh? Nossa! Tudo que sentiu na pele, mas ninguém tá ouvindo. Deixou a marca da fogueira que acendeu pra se livrar do fio que mata. Tá, eu me joguei ali. Cara! Ó! Tá. Tá, eu perdi o ponto ali. Aqui eu vou pegar. Meu Deus! Eu lembrava de ser melhor. Posso culpar o meu controle? Eu acho que é a melhor ideia agora. Ó, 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 ó. Ah, cara. Tá, isso foi idiota. O que foi isso? Não, eu vou fazer. Ah. Ó, agora foi. Finalzinho tá indo. Por que eu invento de fazer manobra, mano? Meu Deus. Ah, eu tenho... Que isso? Parabéns. Animal. Pô, meu skatista era melhor, mano. Pelo menos eu acho que ganhou um novo skate, boa. O importante é que a gente tá na luta. Se tá na luta, tá na luta. Guess who snagged their first sponsor? O que eu ganhei? Eu tenho grana. Agora eu vou fazer um bagulho que eu tinha que ter feito desde que eu comprei esse jogo. E aqui
Aqui, cadê? Trajes. Não, cadê? Vamos na loja. Coleções. Senhoras e senhores, eu vou comprar o Panda Rosa, mano. Ah, comprei o Panda Rosa. Gastei toda a minha grana. Vamos lá. Traje. Vou equipar em todos. E daí a cabecinha de panda também. Tem mais alguma coisa que eu posso colocar? Costas, eu acho que eu tenho esse bagulho, né? Pô, esse aqui é legal, mano. O Elite, né? Elite. Pô, agora é o Pandinha. De BMX. BMX não, né? Esse aqui é uma bicicleta normal. Deixa eu pegar uma BMX. Cadê? Aí. Uau! Isso aí! Nossa! Pai manja. Ah. Acontece. Agora o panda no skate é foda. Vocês vão ver a manobra. Hiya, folks. It's a great day to be listening to Ridge Radio. Remember, Quase. when riding, stay balanced. Never put your foot down with your ego. Que isso? Cara, é muito bom, não adianta. Ai. Que outro esporte será que eu faço aí que é interessante? Ó. Tomando urso. Solo. Ah, esse é do Snow Skate. É um bagulho bem futurista, mas vamos lá. Toma! Ah, cara, eu perco todas as oportunidades, mano. Ó, ó, ó. Ó! Essa é uma história de amargar. Lendário, toma. Mais um. Ó! Tudo que ela quer, o pai dela dá. Primeira pessoa. Ai, melhor não. Secou a noite inteira, ela só pode estar afim. Ela tem carro importado, telefone celular. Eu só tenho uma magrela e um apelo BH. Tudo que ela gosta de escutar, deve ser por isso que ela. Opa, quase caiu. Eu falo tudo, gosta de escutar, deve ser por isso que ela vem me procurar. O pai dela riu de mim porque o meu carro é popular. Ainda me Acontece. deu uma notícia de desanimar. Rapaz, você não é bom pra minha filha, não. Quase. De festa olho pra ela, ela sorri pra mim. E se
Ficou a noite inteira, ela só pode estar afim. Ela tem carro importado e telefone celular. Eu vou ocupar meu controle. Só tem uma magrela e um AP no PDK. Tudo que ela gosta de escutar. Ó, fiquei em sétimo. Tudo que ela gosta de escutar. Deve ser por isso que ela vem me procurar. Alvin, try Vamos lá. to. Charlie Brown. Ó, não sou de todo mal. Atenção! Tudo que ela gosta de escutar. O cara ainda manda braba, né? Deve ser por isso que ela vem me procurar. Não adianta, pai radical. Ó. Ai. Ó. Vinha descendo na 4x4. Welcome to the map. Gelada, piscina e churrasco. Welcome to the map. Modão batendo no grave pesado. Novinha descendo na 4x4. Welcome to the map. Ah, é ali em cima. Eita! Ih, fui pra fora. Ei. Ah, merda. Ridge Radio, playing the best hits from around the world. Droga. Cara, eu bati numa bicicleta. Uou! Não é que eu ganhei? Achei que não ia ganhar, mas eu ganhei. Ah, ganhei. Consegui um contrato com alguém, deixa eu ver. Patrocinadores, Avance. Tô vendo os pontinhos ali. Deixa eu ver um outro esporte aí pra... Opa, ganhei uma camiseta da Vans. Pena que eu não gosto da marca. Não que eu não gosto, mas que eu nunca tive roupa da marca. Pô, essa área aqui acho que é interessante. Essa aqui acho que ela é do... Ela é de BMX. Mas dá na mesma com o skate. Caramba, eu tô me sentindo muito top ali, mano. Meu Deus. Isso aqui é muito louco. Ah,
ali. Acho que é pra cá em cima, ó. Tem o bagulho de skate. Deixa eu ver. Aham. Chama pista. Canto minha vida com orgulho. Na minha vida tudo acontece, mas quanto mais Meu a gente Deus. rala, mais a gente cresce. Hoje estou feliz porque eu sonhei com você, e amanhã posso chorar por não poder te ver mais. O seu sorriso vale mais. Que isso? Não sei como eu fiz isso. E é comigo, aí nós vamos adiante. Com a Oh. vida seguida e manter a fé em Deus, o seu dia mais feliz vai ser o mesmo que o meu. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar nem perder, mas procurar evoluir. Podem me tirar tudo que tenho, só não podem me tirar as coisas boas que eu já fiz pra quem eu amo. Eu sou feliz e canto, o universo é uma canção e eu vou que Eu vou meter aquelas músicas do Charlie Brown. Ai. Nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Ali, ó. Tá morada dos meus sonhos. Todo dia se eu pudesse eu estar com você, eu já te via muito antes dos meus sonhos. Eu procurei a vida inteira por alguém como você, por isso eu canto minha vida com orgulho, com melodia, alegria e barulho. Ai. Eu sou feliz e rodo pelo mundo, sou correria, mas também sou vagabundo. Mas hoje dou valor de verdade. Não adianta, que é Tony Hawk, mano. Que bom te encontrar nessa Ai. cidade. Esse brilho intenso me lembra você. História, nossas histórias, dias de luta, dias Nas de manobras. glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Hoje estou feliz, acordei com o pé direito. Eu vou fazer de novo, eu vou fazer muito bem feito. Sintonia, telepatia, comunicação pelo cortex. Boom, bye, bye. Que isso? O cara parece uma massinha. Quer a casa da casa, tô na via, tô na área, meu irmão. Já tá na ilha, mas tá quando eu bater do veneno do cão. Não vou ficar explicando, não. Ah. Bata dos pedal, bata atenção. Tu vai, pensa nisso ainda que não presta. Leva a cara do sujeito e quer saber se o cara manda bem. Ele de boba quem é, bota na base que tem. Vagabundo do skate não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém. Tá, pra finalizar, vamos pegar uma de uma carreira de BMX, não, manobras de bike, isso aí, a gente quer ver manobras. Vou falar com a mina de novo, mano. Não vou ver isso no vídeo. Tá, parece que esse vai ser interessante. Porra! O maluco só morre, cara. O bagulho é fazer ponto, é isso? Se for isso, aí a gente tá dentro. Você deixou ela de lado pra falar com seus amigos sobre Que isso? ela fecha, eu me aproximei. Ela estava ali sozinha querendo atenção Não. em alguém pra Ai, conversar. quase. Você deixou ela de lado, vai pagar pela mão. Cara, pode acreditar então. Já era. Então
Ele tá me pedindo uns tipos específicos. Você falou pra ela que eu sou lambica do mal, que eu não presto, que eu sou um marginal e que eu não tenho educação. Ah, eu achei que ia conseguir fazer sem cair, mano. Pra socialite eu não tenho vocação. Sei que isso tudo é verdade, mas eu quero que se foda essa porra de sociedade. Pago minhas contas, sou limpinho. Não sou como você, filho da puta, me atire então. Caramba, consegui fazer primeirinho. Isso aí. Do jeito dela, não vai esquecer. Se for, já era. Eu vou fazer de um jeito. Primeira pessoa. Mexeu com a família, tira, segunda sequência, tá? Charlie Brown, Charlie Brown. A primeira pessoa ainda é muito difícil. Você deixou ela de lado pra falar com seus amigos. Eu quero ouvir como é que é, rapaziada. Caramba! Faça um double flip e uma double flip bem com maior. Putz, quase que eu consegui fazer tudo. Isso aí! Boa! Vamos ver equipamento. Se não quiser ficar só, cuide dela bem melhor. Ou vai ficar só no pó, ou vai ficar só no pó. Ferro na boneca, pedrada na vidraça. Tudo que eu tenho, vou que ser na raça. Eu não sou simpático a ninguém. Hoje eu vou de limusine. Não que eu não acho legal, mas eu acho que ali tem bastante árvore. Deixa pra cá. Prepara. A gente vai trocar nosso snowboard. Cadê? Esse daqui? É esse daqui, né? Ah. Que isso? Esse jogo faz parecer muito simples. Eu procurei em outros corpos encontrar você. Eu procurei um bom motivo pra não falar. Procurei me manter afastado, mas você me conhece, eu faço tudo errado. Tudo errado. Fim de semana, sei lá. Vou viajar, vou me balar, vou dar uma festa, vou tocar o puteiro, eu vou te esquecer, nem que for. Só por uma noite. Só por uma noite só. Vou mostrar ele que a gente não fez. Só por uma noite. Mas só de ouvir a sua voz eu já me sinto bem. Mas se é difícil pra você, tudo bem. Muita gente se diverte com o que tem. Só de ouvir a sua voz eu já me sinto bem. Mas se é difícil pra você, tudo bem. Muita gente se diverte com o que tem. Se diverte com o que tem. Uou! Uma noite. Esse jogo tem uma vibe muito legal, mano. Pena que a versão completa dele, que é essa que eu peguei, custa R$400, cara. Mas eu tenho que dar graça que tá na promoção. Mas você me conhece, eu faço tudo errado. Legal. Fim de semana, eu sei
Isso daqui é louco. Vou viajar, vou me balar, vou dar uma festa, vou tocar o contexto, vou te esquecer de mim. Só por uma noite. Que isso? Por uma noite. Só por uma noite. Mas só de ouvir a sua voz eu já me sinto bem. Mas é difícil pra você, tudo bem. Muita gente se diverte Bota com o que laguinho. tem. Só de ouvir a sua voz eu já me sinto bem. Mas é difícil pra você, tudo bem. Será que isso aqui sobrevoa o lago? Sobrevoa? Sobrevoa? Nem que for só por uma noite. Mochila jato. Vamos lá em cima e daí a gente vai cair que nem um louco. De wingsuit. Aí. Uou, vamos lá. Hey, Wendy Smiley here at Ridge Radio, coming at you with some big hits. Vamos passar pela floresta. Uou. Ah.